Basserhounds foram a segunda banda a subir hoje ao palco do Offbeats. Malta, eu já sei que não surgiram numa tarde de sol a ouvir Cyndi Lauper, mas eu tenho que saber a história de como é que se juntaram, não é? É melhor esta. Ok, força. Eu não tinha uma banda e sempre quis ter uma banda. E na minha tentativa caseira de ter uma banda, comprei um pedal de loop e gravando assim umas maquetes em casa, assim um bocado ranhosas. Mas pronto, aqui o João Chaves está ali na ponta. Aquilo acabou por parar as mãos dele, ele reconheceu alguma coisa e decidiu-me gravar um EP. É uma banda particularmente recente, não é? Quando é que surgiu o projeto, mais ou menos? Penso que surgiu o pai em fevereiro do ano passado. Fez um ano há pouco tempo. Mas pronto, foi isso. Mas nós tivemos sempre um bocado de reviravoltas, porque entretanto o nosso baixista foi de Erasmus. E exato, nós estávamos a tentar encontrar uma maneira de preencher esse vazio e depois apareceu aqui este cavalheiro. Eu sei que entretanto, eu vi no vosso Facebook, deixa-me só recordar a minha cala, que vocês deram tour mais curta de sempre, uma coisa assim do género. A tour mais pequena do mundo, isso foi uma brincadeira. Nós tivemos dois convites para dar dois concertos numa data, uma a seguir a outra. Então a ideia foi também brincar um bocadinho com isso. Então fizemos um cartaz, a tour mais pequena do mundo. Foi um concerto na Faculdade de Direito e na minha Faculdade, Faculdade de Belas Artes. E teve bastante sucesso, principalmente o cartaz. Obrigado.